Rodrigo Rochas, aquele abraço, meu brother. Canos? Top! Vamos, Canos? É? Vamos, Canos? Augusto e Heitor aí, ó, pulando aí na sala de casa, aí, que bacana. Agutinho tá aqui em Teixeira hoje, né? Gera, valeu aí pela força aí, meu brother. Meu grande brother Evilásio aí, ó. É M Informática aí, soluções para informática para sua empresa aí, ó. Precisando aí, é só entrar em contato aí, notas fiscais, imposto, tudo certinho. O rapaz vai te explicar direitinho aí. Vou mandar um link depois do Evilásio para você. Nosso grande amigo fotógrafo Gessé, né? Vamos acessar o Instagram do Gero, arroba fotografia. Ah, é verdade, rapaz. Aniversário do nosso grande amigo Ricardo da Balança. Meu brother, parabéns para você. Muitos anos de vida aí. Saúde hoje e sempre, né? E meu grande amigo Eros também, que deve estar em casa pulando também, ó. Zé Tarraxinha. Te amo, meu querido. Um abraço. Vamos que vamos, então, de Lobão. Vamos tirar uma onda na madrugada agora. Vamos que vamos, TV Abrolhos Live! Tá todo mundo se aplicando para a festa. Pra chegar na festa, muito bem aplicativo. Movimento na esquina. Todo mundo entra, todo mundo sai. Sexo, drogas, rock and roll, adrenalina. Dimensões eletrônicas do poderoso Wi-Fi. A noite tá no sangue de hoje. Deixa a noite rolar. Yeah, yeah, yeah. A noite tá no sangue de hoje. Deixa a noite rolar. Yeah, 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 yeah. Alô, Douglas, meu brother. Tokyo! Essa música é sua, meu brother. Yeah. Sujou Canoas silenciosas. Nervosa calmaria. Quando todo mundo pensava que ia se divertir, é bem aí que a pânico todo se inicia. Correria na esquina. Ninguém mais entra, ninguém mais sai. Homens, fardas, cacetetes, camurões, abusando da lei com suas poderosas credenciais. Na noite tá no sangue de hoje. Deixa a noite rolar. Yeah, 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 yeah. A noite tá no sangue de hoje. Deixa a noite rolar. Yeah, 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 yeah. Pá, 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 pá. Alô, Douglinha. Tá no sangue de hoje. Deixa a noite rolar. Yeah, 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 yeah. A noite tá no sangue de hoje. Deixa a noite rolar. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Pablito. Grande, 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 grande dia mundial do rock, bem comemorado hoje, cara. Quanto tempo a gente ainda tem aí de live aí, cara? A gente tem uma pancada aqui de coisa pra fazer. Eu adoro a sua presença aqui, cara. A galera também deve estar sentindo sua falta aqui nessas... Você... Hã? Só vamos fazer uma troca de guitarras aqui. Então tá.
Enquanto a gente se prepara aqui, deixa eu agradecer aqui mais uma vez, né? Isso, enquanto você se prepara, enquanto o apresentador se prepara. Eu estava observando uma coisa, Pablo, que o outro Pablo, lá no Recreio Os Bailes, ficava atrás do balcão, aqui também. Verdade. É incrível. Olha. Aqui é uma, é uma coisa impressionante, esse menino nasceu para isso. É verdade, um talento sem igual. Um abraço para o Wesley Cabrita. É, ele... Tá aí uma pergunta difícil de responder. E é difícil, né? Ele que tocava, ele tocava alguma coisa na Aldeia Gaia, não sei o que, acho que era guitarra, Cabrita, talvez. É, Wesley, nossa, Wesley Cabrita, gente boa, mais conhecido como meu irmão também. Ah. É... Agradecimentos especiais para a galera que está apoiando essa Brolhos Live. Sérgio Quiroga. Quiroga. Lá da usina, Santa Maria. Um abraço. Evilazo Informática, direto de Lagedão, Bahia. É M Informática, meu grande brother. Tá fazendo aniversário. É Informática é o nome? É M Informática. Ah, muito bem. O Wagner Andrade, Esquina do Frango. Isso. Muito bem. Gostei desse nome, Esquina do Frango. Uhum. Gessé Fotografias, um grande abraço para você. Antônio César Cosméticos. O Júnior Paiva e o Júnior Costa. Também quem está assistindo a gente é o Abraão, ele que é produtor técnico da Rádio Cidade FM. Um grande abraço para você, Abraão. Obrigado pelo carinho aí da sua audiência. E você que está em nossos canais oficiais interativos de comunicação, agradecendo sempre pela sua companhia, pela sua audiência também. O locutor esqueceu, o apresentador hoje, né? Esqueceu de ver aqui a live. Um abraço para Davi Souza Aguiar. Davi Souza Aguiar. É, um fenômeno. Davi Souza Aguiar tem um dos canais mais acessados em Teixeira de Freitas. Como é que é o nome do canal, Davi Souza Aguiar? Você tá me tirando, é o nome do canal. É o nome do canal, é sério. Mas é sério, Você Tá Me Tirando é o nome do canal dele. Você pode entrar lá também e se divertir pra caramba. Ele é mais conhecido como o Homem-Aranha de Teixeira de Freitas. Quer mandar abraço pra alguém? Enquanto a pessoa tenta achar a live aqui no celular. Tenho. Eu queria ver mesmo o chat aí, cara, Charlão. É, que deve estar acompanhando a gente. Charlão, aí, gente boa. Charlão é gente finíssima. Meu grande amigo Abelardo, que está agora em Linhares, nos acompanhando agora, com a galera, a família toda dele, aí, o pessoal da Balança, que também deve estar acompanhando aí. Enfim, queria estar acompanhando aí esse chat aí, só para ver, que eu tenho certeza que tem uma galera bacana massa. Que estava esperando isso aí, essa Olha oportunidade só. De ver a gente tocar. Falando em pessoal de fora, a Josi Macena está curtindo direto de Curitiba, Nossa, no Paraná. Já morei em Curitiba. Um abraço aí para os curitibanos curtindo a programação. Diego Lira, de Minas Gerais. Diego, um abraço. Saudade de você, meu brother, viu? Gente boa. Felipe Santana. Atenção, você mulher que está solteira. Nós temos aqui o nosso companheiro Felipe Santana, que também está solteiro, né? Um abraço para o Felipe Santana, mais lindo da TV, Abrolhos, e o mais humilde também. Poxa, né? Bacana. Você que está em casa, se você vê a imagem da pessoa, você vai entender por que eu estou fazendo essa cara depois desse recado. Daqui a pouco tem banda Mr. Cheese também fazendo o Dia Internacional do Rock. E lembrando que o vocalista da banda Mr. Cheese está participando do Voz da Quarentena. Que Voz é da Quarentena, um negócio massa que está acontecendo aí no Instagram, Voz da Quarentena. E ele vai estar participando hoje novamente a partir das 19 horas. Você pode entrar lá e votar para o nosso amigo Bruno Velarte. Show. Gente boa. Tem mais música? Tem muita música aqui. Vamos mandar um abraço aqui para o chefe, né? Ele que paga as contas, Mago Muniz. Nosso grande brother. Parceiro. A paciência, ele ali já teve uma paciência bacana com a gente eles agradece. Nem sempre têm paciência, mas hoje... Fala, meu filho. Ah, nós temos uma novidade nova. O que é que tá falando atrás de mim aí? É o demônio que tá ali. Olha, cadê a câmera? Dá para filmar o que tá falando aí? Será que dá para mostrar? A gente tem que batizar ele. Dá para ver aí? Aí, agora ele não vai falar, só de raiva, né? Vamos batizar... Olha só. Misericórdia. Tá bom, cara. Nada melhor para representar o Dia do Rock. Com essa cara, será que rola a música trash agora? Vai rolar uma. Ó, tem uma super novidade para você que tá curtindo a live. Manda o seu comentário que sobe na tela, tá bom? Pronto. Terminal V8. E aí eu já vejo aqui. Então vamos que vamos. Vamos falar. Diga aí. Queria mandar um alô também para o pessoal que tá assistindo a live lá no Bar da Árvore. Como é que é o nome do bar? Não, Bar da Árvore. Bar da Árvore, olha aí que beleza. Muito bem. Alô, lá no Medeiros Neto. Medeiros Neto. Ó, tá vendo que eu conheço? A galera toda lá assistindo a gente. E lá nós temos um clube. Eu vou entrar de novo. Pera aí. Nós temos um clube. Fala aí. Como é que eu... Primeiro vamos saber o nome do... Vamos abrir uma filial aqui. Não, eu não posso falar, é segredo. Não, o seu nome. A Marlon. Faz o... Faz aí.
Aí. Vai, Marlon. Então, quero dedicar essa música para todos esses caras aí, meus irmãos de banda lá de Medeiros Neto também, Renatinho, Vilcione, Diego, Mas você tem outra banda? Duas bandas e... Então, Marlon continua tem, a banda, continua Marlon a música tem aí. 13 projetos, né? 13 projetos. Esse nosso aqui é o 14º. Daí. Nossa senhora, vamos lá então. Só vamos o som. Que vamos então. Então é isso aí. A filial será aberta agora, hein? Vamos que vamos. Alô, Alencar Saldanha! Alô, Robertão! Todo mundo. Vamos que vamos, eu disse.
em casa. Por acaso está doente? Vê a TV, é deprimente. Não tem nada mais sem graça. Bom de noite é ir pra rua, mesmo quando está chovendo. Eu que nunca me arrependo. Tá errado, eu tô fazendo. Vai saber o que é normal. Só que eu posso lhe dizer, bom é quando faz mal. Vinte caixas de cerveja, um barril de puro whisky, quilos de carne vermelha. Fique longe, não se arrisque. Não importa onde esteja, é setor que tem mais barulho, maior cheiro de bagulho. Disse eu me orgulho. Vai saber o que é normal. Só que eu posso lhe dizer, a bom é quando faz mal. Consequência qualquer coisa traz. Quando é bom nunca é demais. E se faz bem ou mal, tanto faz. Tanto faz, tanto faz. Não tem nada mais sem graça. Bom de noite é ir pra rua, mesmo quando está chovendo. Eu que nunca me arrependo. Tá errado, eu tô fazendo. Vai saber o que é normal. Só que eu posso lhe dizer, bom é quando faz mal. Consequência qualquer coisa traz. Quando é bom, não quer demais. E se faz bem ou mal, tanto faz. Tanto faz, tanto faz. Tanto faz! Evelyn Shiroki, saudade de você. Beijo no coração. Grande Evelyn, show, mano. Show, show. Saudade de você. Vamos fazer o seguinte, velho. Vamos entrar naquele blocozinho internacional. Como é que é? Deixa eu me ambientar aqui de novo, mano. Vamos. Quanto? Quem? Pode ser, vamos lá. Vamos começar a nossa homenagem aí aos motoclubes que tanto, tanto prestigiam a gente, tanto adoram a gente, né? Tudo que a gente faz, eles curtem. Então, esse bloco aqui é dedicado a todos vocês, viu? Patrícia Dalila aí de Belo Horizonte, BH, acompanhando a gente aí, ó. Espero que... Beijo no coração de vocês, viu? Vamos que vamos então, vamos arriscar aqui um bloquinho aqui. Vamos que o nosso tempo tá encurtando. E a galera... Obrigado aí mais uma vez, galera da sonorização aqui do vídeo, entendeu? Vocês, trabalho bacana de vocês, muito obrigado aí pela paciência. Tem que ter paciência com essa galera aqui. Obrigado, Brunão, mais uma vez pelo convite, meu brother. E outra coisa, viu, Dona Lígia, seu mago, e outra coisa, você, depender da gente, voz da quarentena, meu brother, é contigo. 7 horas, hein? Vamos que vamos correr então. Então vamos que vamos, cara. Isso aqui é um clássico, velho. Você já não deve lembrar dessa. Doctor, doctor, please, hold a mess of me. Doctor, doctor, please, you know I just said a word. She's walking to me, and the steering is through my heart. That's not a situation. Take it for an apart.
a doctor, please. You know I just stand and laugh. It's always just the same moment. She's certainly paranoid. That's not a situation. Oh, say sure, I never know, boy. Essa música é pra você, meu brother. Vamos arriscar aqui, porque o tempo tá acabando, hein? Obrigado a todos vocês aí que estão acompanhando a gente por TV, a Brolios em transmissão ao vivaço. Long live rock and roll. Living is a living free. Since I'm taking you on the home of the Highway to hell.
brother. É pra você. Fiquei emocionado, velho. Dema apareceu ali agora, subiu a tag do Demetrio Santiago, que a gente vem falando dele, né? Fala, Dema! É outro cara talentosíssimo, né? Já tive o privilégio de fazer parte. Deilane Monteiro tá ali também, ó. Deilane Monteiro. O apresentador não enxerga direito. Eu tô enjoado já desse negócio conversando aqui atrás de mim. Vamos botar um nome nele? Felipe. É, vamos continuar. Continuar aqui a Brolios Live, agradecendo você, o carinho. É, tem outro Felipe ali também, tem Felipe pra caramba. Rapaz, por falar em Felipe, por falar em equipe, por falar na nossa equipe massa, hoje a nossa Brolios Live é dedicada ao nosso pequeno pônei, gente boa, o Pedro Andrade, mais conhecido como motorista de autorama, pintor de rodapé, só vida de aquário, sentado no chão e ainda balança as pernas, tampa de binga e por aí vai. Ele é o nosso designer, o nosso diretor técnico e para fins sexuais, tudo aí com o Pedro. Um abraço, ele que está completando 8.657 anos. Mentira, é só 42. E é um rapaz, ele que é editor da editora Mundo Macabro, mas é o cara mais cagão que eu já vi na minha vida. Falando em cagão, um abraço para Stefano Pelletti, um abraço para você, chefe, você é um cara sensacional, muito obrigado pelo carinho, pela audiência. Diego Lira, um abraço, Diego Lira, Luciana Santana, da Visão Batera. Faz uma música romântica aí, cadê? Tem uma música romântica aí? Música romântica, quem mandou foi a Luciana Santana. Então faz um pish aí, vai, faz aí. A mulher do Pablo, rapaz, tá mandando um abraço. É, indo pra cima, deixa eu ver aqui, ó. Paulinho Piquititos, mandando um abraço pro Terminal V8, Serjão, baixo escrotaço. E essas guitarras, eu não tô falando com você, Bruno, você daqui a pouco. É, deixa eu ver quem mais. Everton Carvalho, um abraço. E também o Rossini Farias, rapaz, matando as saudades dos grandes encontros de Altenara, Minas Gerais. Altenara, exatamente. Ó, obrigado pelo carinho da sua audiência. Tem muita música boa pra você aqui com o Terminal V8 e também tem Mr. Cheese. Gostou? Mr. Cheese? Mr. Cheese. Daqui a pouco tem Mr. Cheese pra você, mais conhecido como. Como é que é da Visão Batera? A maior concentração de Davi pro metro quadrado é aqui hoje na TV Abrolhos. Temos Davi Souza, temos Davi Aguiar e também temos. Fala, meu patrão. Davi, um abraço, Davi Melo, que virou papai, é ótimo, né? Nossa, parabéns, virou papai. Virou papai. Um abraço também para o Davi Melo, gente boa. Deixa eu mandar um abraço também para a nossa equipe técnica, que está ali. Gente boa, meu brother. É, ele que está me olhando já com cara feia, né? Que ele está ali no aquário, meu querido amigo Michael Douglas. E o cara do som também, o David, né? Isso é David o nome do cara do som também? Não é possível. Bora. Bora, cara. Você não manda em mim, tá? David, né? Davidson. Como é que é o nome do cara do som? Mais um Davidson. Olha aí que beleza. Muito bem. Obrigado para você que está ligadinho conosco aqui no Davidson, tá bom? No youtube.com/TV Abrolhos ao vivo, no youtube.com/TV Abrolhos e também no facebook.com/TV Abrolhos. Agora tem mais Terminal V8. Tem mais 4 mil músicas. Tem quanto? Oi? 4 minutos? Não, 4 mil. Ah, 4 mil. Mas você tá nervoso? Não, a gente já tem já. A gente tá quase chegando ao final da nossa live aqui. Você já quer ir embora? Não, é porque tem realmente muito, tem muita é música. Protocolo, né? Nós protocolo. Vamos até a meia-noite. Ah, por falar em meia-noite, um abraço para os nossos queridos vizinhos. Obrigado pelo carinho. Vocês são sensacionais, são bonzinhos com a TV Abrolhos. E a minha vizinha do lado. Jesus, que lado é esse? É a mão que não escreve, é a esquerda, né? Um abraço para ela, não sei o nome dela. Tudo bom, querida? Oi? Anália. Coração, oi, Anália. Faz um pish pra Anália. É bom quando o baterista não tá esperando. É. Vamos de novo? Olá, Anália. Terminal V8. Pronto. Estamos chegando ao quase o final aí da nossa live. Eu quero agradecer de coração a nossa homenagem ao nosso grande amigo e brother Rômulo Designers e a nossa homenagem ao Brothers of Rock. Hello, Medeiros Neto! Essa é pra vocês! I'm on the run away. You're on the highway. Looking
Bot Spencer in our ever chemistry. And how you gonna make it happen? Take your word and love and pray. What I was you can't so well said. Exposed it to space. I just look like it. Yeah, we better watch out for that. Looking for to win. They'll feel it, I wonder. So all set, exploded to space. Like it's you, nation shine. We'll be born, watching the white. We can climb so high. I never wanna die. Born to be wild. Born to be wild. Some of the running, yeah, on the highway, looking for adventure in our ever chemistry. And how you gonna make it happen? I shake you all and love and brave. But I want to go on the wall, sound exploding to space. Like it's you, nation shine. We were born, watch you be wide. We could climb so high. Transmissão total! Uau, que qualidade de transmissão, mano. A gente está muito feliz de dividir essa noite com vocês. Obrigado, Bruno, mais uma vez pelo convite. Dona Lígia, seu Mago, a galera da produção, vamos que vamos! Ô Ramos, essa é para você, meu parceiro. Ah. Demais! Perdão aí, viu? Que essa não é a minha área, não, viu?
singing to the sky. That's the world that you see. The voice to me, you're in your mind. Oh, and now we are with the heat of the night. Essa última, né? Beleza, beleza, maravilha. Como é que é, Bruno Velati? Faz de novo. Ih, ligaram a moto. A gente tá sorteando essa moto. já tá acabando? Já tá acabando. Mandaram um comentário. Olha só, gostaria de falar que não pode mandar comentário maldoso na live. Obrigado, meu brother, pela presença. Não, mandaram um comentário dizendo que a cara do vocalista é a cara do Zeca Pagodinho. Todo banda. Todo mundo fala isso, velho. Esse bater. Olha, pelo menos vou, na bebida. Eu não vou, fazer mais piadinha, porque eu combinei com o baterista. Pera aí, de novo. Eu tô tomando chá aqui, ó. Todo mundo tá vendo café. Eu vou fazer de novo, porque o baterista tava desligado. Mandaram um comentário maldoso dizendo que o vocalista parece com o Zeca Pagodinho. Mas não é maldoso, não. Eu fico muito feliz de parecer com ele. Você tá doido? Eu sou muito fã dele. Tá, ele tá aqui só o ódio pisando no meu pé. Você não tá vendo aí em casa, mas ele tá pisando no meu pé aqui. Por favor, desligue a moto. Obrigado, viu? Jeová abençoe você. Olha só, tá terminando o nosso... Né? Aliás, nossa, a participação da banda vocês, Terminal, né? V8. Agora um grande espetáculo. Daqui agora a também, pouco, né? Vem Queijinho. Queijinho. Queijinho do coração. Banda Ricota, o queijinho do coração tá vindo aí, banda Mr. Cheese. Mandar um abraço aqui especial para os apoiadores da live, que é o Sérgio Quiroga. Eu não aguento mais esse negócio, alguém tira. Alguém tira a pilha de Felipe, ninguém aguenta. Sérgio, obrigadão, viu? Sérgio Quiroga, da usina Santa Maria, um abraço. Evilásio. Meu grande amigo e parceiro Evilásio, M Informática. Lá de Lagedão, Bahia, um abraço. Pra você, pra sua empresa. Wagner Andrade, esquina do frango, gente boa. Se você quer comprar o frango e não comprou para amanhã, abre, é o quê? É grande? Um abraço para Gessé Fotografias. Meu grande brother. Antônio César Cosméticos, Júnior Paiva e Júnior Costa. E atenção, você que está assistindo a live neste exato momento, ó, você está vendo aqui, cadê o apresentador? Ó, você está vendo. Aí passou demais. Essa mão aqui. Aqui. Aí. Muito bem, é o delay. PicPay. E a gente tá contando com isso, porque tem um brother nosso lá da França que está assistindo a gente, mandou um alô aí já pra depositou? Gente, Netão. Como é que é o nome grande dele? Grande abraço, Neto. Netão, você pode mandar pelo PicPay. PicPay, Netão. Atenção, os bastidores da TV. Deixa eu você, viu, meu filho? Bastidores da TV Abrolhos, por favor, um pouquinho de silêncio aqui, porque Zeca Pagodinho estava falando e a gente não entendeu. Vamos lá. Cadê o baterista? Peraí, de novo. Peraí. Zeca Pagodinho estava falando e ninguém ouviu. Abraço para o francês. Francês Neto Fras. Muito bem. Ele era de Medeiros Neto, né? Aí ele foi para a França, mas sempre foi do rock and roll, sempre acompanhou a gente. Então... Muito bem. Poxa, Bruno está longe, hein, cara? Está longe. França, mano. Você viu aí? Bruno Velati, vertiu.
Olha só, o negócio é o seguinte, você que está acompanhando a live, você que está na França, você que está na Iugoslávia, você que está na Tchecoslováquia, você que está em qualquer lugar assistindo, bom dia, maravilhoso, né? É, você pode entrar aqui ó, no PicPay, está por aqui, fazer a sua doação para essa galera que está fazendo um som legal aqui. Tem o Mr. Tease está em cima do Terminal V8. Em cima, já está em cima. Um abraço para ti, Ivone, né? Um abraço para a Tia Ivone, que é a nossa a mãezona da banda, né, praticamente. Tem uma banda que já tem o nome de Tia Ivone, né? Tia Ivone. Mas ela já nos abraçou bem antes, né? Já é filho dela já faz tanto tempo. Agradecendo. E aguenta toda essa galera lá. Pensa isso aqui no ensaio, pensa. Agradecendo aqui a equipe técnica da TV Abrolhos. Obrigado pelo carinho, que eles não perdem uma, né? São fenomenais. E vamos apresentar a banda, afinal, né? Apresentar a banda aqui, a galera que veio participar aqui. Atenção, câmeras. Felipe Detone, guitarra aqui. Né? Você podia puxar o rabo do gato aí, fazer alguma coisa. Sérgio aí. Pinheiro, baixo. Davi Vangel, bateria. Marlon Stallone, Marlon General. Vai. Agora... Marlon General e Pablo Pagani, vocal, Terminal V8. Muito bem. Agora muito faz obrigado. Um som sem o vocalista, o som, a banda sem o vocalista aí, pra a galera que tá em casa, entendeu? Faz o som. Deixa o vocalista quieto. Deixa o vocalista quieto, agora não é a vez do vocalista, é a vez da banda. Aproveitem. Não, então, inclusive a Mr. Tease. É... Vamos lá? Eu vou cantar agora. Vem pra cá. Deixa eles. É um momento especial. Ele não quer sair. Neto da França tá curtindo aí, ó. Iron Man. Maravilhoso. Rapaziada, não é fraca não, hein? Rapaz, maravilhoso. Muito bem, cara. Muito obrigado. Eu é que agradeço a todos vocês. Primeiramente a Bruno. Brunão fez o convite pra gente, cara. Muito obrigado. A Lígia e o Mago, assim, abraçaram a gente. A equipe técnica teve uma paciência. Obrigado ao Mix aí, cara. O cara foi muito gente paciente. Boa. O nome dele é? Davidson. Davidson, muito obrigado, velho. Vai desculpando qualquer coisa aqui. Obrigado a você da edição aqui, meu brother. Obrigado a todos Michael vocês aqui, Douglas. Ó. Pô, você apresentou a rapaziada que eu fiquei emocionado, velho. A galera... Poxa, a gente já é da família, já pronto. Terminal, já praticamente. Obrigado a você também, que teve um carinho que muito grande com a gente. Que eu aposto que não sabe meu nome. É, continuando o programa. A gente anota depois. Aí, Rodrigo, ó, tem uma cola, sabia. Tem uma cola ali. Não, lógico que eu sabia, eu tava brincando, Rodrigão. Ah, quem é que não vai lembrar do nome? Rodrigo. Então, obrigado... aos nossos apoiadores, obrigado Negão, Gero, obrigado Charlão, participou com a gente, Rosine, Evry, a galera Jô, de Nanuque. Se eu fiquei, ficou o nome de alguém de fora, perdão, é porque aqui é tenso, a coisa aqui é tensa. Mas é isso aí. Terminal tem um grande carinho por todos vocês, viu? Estejam aonde estiverem, Linhares, França, Portugal, aonde estiverem. Muito bem. É, daqui a pouquinho tem daqui a pouquinho tem banda Mr. Tease. Agorinha, já já. E eu vou fazer um bate-papo interessante daqui a pouco aqui com o Pablito. Nós vamos ali mostrar uma moto que a gente vai sortear. Show. Aí. Obrigado, banda Terminal V8. Daqui nós a pouco tem Mr. Tease e a última para fechar. Com chave de ouro. Obrigado, Medeiros Neto. Obrigado, Longedão. Obrigado, Linhares. Obrigado, França. Obrigado. Obrigado a todos vocês. Negão, um abraço. Dogão! Tony Stark, meu brother, isso é pra você. Alô, Dima! We'll be right back.
acompanhar aqui agora. Alô, Aruzito! Filho de diretor, hein? Ladies and gentlemen. A Isabela Amaral Meira, beijo pra você, minha filha. Daqui a pouco eu tô em casa, viu? Tem o aniversário do nosso grande amigo Vilaz ainda, que a gente vai participar hoje ainda. Obrigado, Tavia Borges. Obrigado, Bruno. Obrigado a todos vocês. Beijo no coração. Terminou V8! Show! Valeu, valeu, valeu aí a galera da banda Terminal V8, rock de primeiríssima qualidade. Você que está desde o início participando aqui conosco dessa Abrolhos Live, obrigado mesmo pelo carinho. Nós vamos dar um pequeno intervalo agora, daqui a pouco vai entrar a banda Mr. Tease com o Bruno Velarte, o estonteantemente lindo Bruno Velarte, daqui a pouco estará aí fazendo um super som para você que está assistindo a gente, tá bom? Mandando um abraço aí para o Robertão Odebrecht, também um abraço aí para o Sérgio Lacerda e toda a galera de Lagedão, que são fãs da banda aí, da banda Terminal V8. Olha só, tem um recado muito massa para você, você que adquiriu aí a sua cartela do Extremo Sul da Sorte. Amanhã, 11 horas da manhã, com transmissão ao vivo da TV Abrolhos, você não pode perder o super sorteio de um salário mínimo por mês, entre outros grandes prêmios que você vai concorrer amanhã. Você, comprando a sua cartela aí nos próximos sorteios, você colabora com a Sociedade Pestalozzi de Teixeira de Freitas e você pode descolar uma grana legal pra caramba. Então fique de olho nesse vídeo, nós vamos para um rápido intervalo comercial, daqui a pouquinho a gente está de volta com muito mais Abrolhos Live e dessa vez com banda. Já imaginou ganhar um salário mínimo durante um ano pra te dar aquela ajudinha? O Extremo Sul da Sorte dessa semana vai te dar. No quarto sorteio tem um ano inteiro de um salário mínimo. É isso mesmo, são 12 meses de salário mínimo só pra você. E mais, R$1.000 em dinheiro vivo do primeiro ao terceiro sorteio. E 20 prêmios e R$300 no Super Giro da Sorte. E o melhor é que baixou, custa apenas R$2. Adquirindo o Extremo Sul da Sorte, você contribui com a Associação Pestalozzi de Teixeira de Freitas. Extremo Sul da Sorte. Já imaginou ganhar? Muito bem, estamos de volta. Você que aí que acompanhou o vídeo... estamos de volta. Você que acompanhou o vídeo aí do Extremo Sul da Sorte, um abraço aí a toda a galera do Extremo Sul da Sorte, parceiro aqui da TV Abrolhos. Você não pode perder de segunda a sexta-feira o informativo legal pra caramba, que sempre no final da tarde, início da noite, o Abrolhos acontece. Todas as notícias de Teixeira de Freitas e toda a região do Extremo Sul da Bahia. Você é o nosso convidado para participar desta grande Abrolhos acontece, né? Temos intervalo agora, produção? Intervalo? Muito bem, vamos para um rápido intervalo, daqui a pouco tem Mr. Tease. Você trabalha ou só canta? Você trabalha ou só faz eventos? Você trabalha mesmo ou só faz festa? Provavelmente você já fez ou já ouviu alguém fazendo essa pergunta a um profissional do setor de eventos. Somos milhões de pessoas, trabalhadores, centenas de milhares de empresas, mais de 40 atividades ligadas ao setor. E segundo a União das Casas de Shows e Artistas de Santa Catarina, a UCSA, somamos mais de 133 mil profissionais completamente parados, sem perspectivas, sem respostas. O setor de eventos está aqui para pedir a sua atenção.
Assim como todos estão voltando gradativamente ao trabalho, nós também precisamos abrir as nossas portas. Estamos lutando a cada dia, pois também temos contas a pagar. Precisamos do nosso trabalho de volta. Nós, como músicos, levamos emoção através da melodia e do som para a sua festa. Fizemos com que sua quarentena ficasse mais leve. Nós, como promotores de eventos, ajudamos a realizar a sua festa de aniversário, casamento e ainda trouxemos aquele artista nacional que você tanto sonhava. Nós, da segurança, cuidamos do evento que você estava, onde você pôde se divertir com seus amigos. Nós, como fotógrafos, fizemos as suas fotos nas festas, aquelas publicadas em sua rede social. Capturamos momentos incríveis. Nós, como técnicos de som, garantimos a qualidade musical do seu evento. Nós, como técnicos de iluminação, levamos mais cor e emoção para a sua festa. Nós, como holds, carregamos, montamos e descarregamos toda a estrutura e equipamentos que deram forma e modernidade à sua festa. Nós, da sonorização, fizemos com que você absorvesse a emoção do seu artista preferido através do equipamento de som. Nós, como auxiliares de limpeza, deixamos o ambiente agradável, limpo e organizado para você. Nós, como garçons, atendemos aos seus pedidos enquanto você se divertia. Nós, como designer gráfico, despertamos a sua vontade para ir ao evento. Nós, dos food trucks, saciamos aquela fome pós-balada e ainda rimos com as suas histórias da noite. Nós, como empresas de decoração, fizemos da sua festa um ambiente temático e deslumbrante. Nós, do buffet, deixamos vocês com água na boca. Nós todos, unidos, estamos nesse momento pedindo uma solução de verdade. Estamos passando por dificuldades, sem perspectiva alguma de renda e, principalmente, sem trabalho. Precisamos voltar com o que sabemos fazer e com o que fizemos durante todo esse tempo para nossos clientes. Deputados, prefeitos e governadores, precisamos de ajuda. Queremos trabalhar. Queremos normas claras e coerentes com o nosso setor. Nós também temos família. Sabemos que saúde é tudo. Por isso queremos voltar com segurança. Contudo, não tirem a nossa dignidade de não poder alimentar os nossos filhos. Precisamos trabalhar. Ficar muda, faz cara de mistério. Tira essa bermuda que eu quero você sério. Antes de desistir, amor, então, meu, por favor. Eu quero seu sorriso, seu olhar, a sua companhia pra cuidar, teu sinal. Um olhar atento para as riquezas e belezas de nossa região. Tudo isso em uma versão digital feita por uma equipe compromissada a lhe entregar o melhor do extremo sul baiano. Cultura, esporte, religião, saúde e lazer. Uma programação diversa feita para você, além de transmissão ao vivo com qualidade e tecnologia digital. TV Abrolhos, onde nasceu o Brasil, nasce um novo conceito de TV online. TV Abrolhos, a hora da hora é digital.
Churrascaria Roda Viva, um novo passo para a churrascaria mais clássica da região. Mais moderna, maior, mais variedades, com o sabor e qualidade que sempre ofertou. O almoço mais procurado da cidade. Rua Prudente de Moraes, 190, em Teixeira de Freitas. Venha conhecer o nosso sabor. Muda, faz caras de mistério. Tira essa bermuda que eu quero você sério. Antes de desistir, amor, então, meu, por favor. Eu quero seu sorriso, seu olhar, a sua companhia pra cuidar, teu sinal. Você trabalha ou só canta? Você trabalha ou só faz eventos? Você trabalha mesmo ou só faz festa? Provavelmente, você já fez ou já ouviu alguém fazendo essa pergunta a um profissional do setor de eventos. Somos milhões de pessoas, trabalhadores, centenas de milhares de empresas, mais de 40 atividades ligadas ao setor. E segundo a União das Casas de Shows e Artistas de Santa Catarina, a UCSA, somamos mais de 133 mil profissionais completamente parados, sem perspectivas, sem respostas. O setor de eventos está aqui para pedir a sua atenção. Assim como todos estão voltando gradativamente ao trabalho, nós também precisamos abrir as nossas portas. Estamos lutando a cada dia, pois também temos contas a pagar. Precisamos do nosso trabalho de volta. Nós, como músicos, levamos emoção através da melodia e do som para a sua festa. Fizemos com que sua quarentena ficasse mais leve. Nós, como promotores de eventos, ajudamos a realizar a sua festa de aniversário, casamento e ainda trouxemos aquele artista nacional que você tanto sonhava. Nós, da segurança, cuidamos do evento que você estava, onde você pôde se divertir com seus amigos. Nós, como fotógrafos, fizemos as suas fotos nas festas, aquelas publicadas em sua rede social. Capturamos momentos incríveis. Nós, como técnicos de som, garantimos a qualidade musical do seu evento. Nós, como técnicos de iluminação, levamos mais cor e emoção para a sua festa. Nós, como holds, carregamos, montamos e descarregamos toda a estrutura e equipamentos que deram forma e modernidade à sua festa. Nós, da sonorização, fizemos com que você absorvesse a emoção do seu artista preferido através do equipamento de som. Nós, como auxiliares de limpeza, deixamos o ambiente agradável, limpo e organizado para você. Nós, como garçons, atendemos aos seus pedidos enquanto você se divertia. Nós, como designer gráfico, despertamos a sua vontade para ir ao evento. Nós, dos food trucks, saciamos aquela fome pós-balada e ainda rimos com as suas histórias da noite. Nós, como empresas de decoração, fizemos da sua festa um ambiente temático e deslumbrante. Nós, do buffet, deixamos vocês com água na boca. Nós todos, unidos, estamos nesse momento pedindo uma solução de verdade. Estamos passando por dificuldades, sem perspectiva alguma de renda e, principalmente, sem trabalho. Precisamos voltar com o que sabemos fazer e com o que fizemos durante todo esse tempo para nossos clientes. Deputados, prefeitos e governadores, precisamos de ajuda. Queremos trabalhar. Queremos normas claras e coerentes com o nosso setor. Nós também temos família. Sabemos que saúde é tudo. Por isso queremos voltar com segurança. Contudo, não tirem a nossa dignidade de não poder alimentar os nossos filhos. Precisamos trabalhar. Isso.
ficar muda, faz cara de mistério, tira essa bermuda que eu quero você sério. Antes de desistir, amor. Eu quero seu sorriso, seu olhar, a sua companhia pra cuidar, teu sinal. Um olhar atento para as riquezas e belezas de nossa região. Tudo isso em uma versão digital feito por uma equipe compromissada a lhe entregar o melhor do extremo sul baiano. Cultura, esporte, religião, saúde e lazer. Uma programação diversa feita para você. Além de transmissão ao vivo com qualidade e tecnologia digital. TV Abrolhos, onde nasceu o Brasil, nasce um novo conceito de TV online. TV Abrolhos, a onda agora é digital. Muito bem, estamos de volta com Abrolhos Live. Hoje, sabadão, você que está aí na sua casa, obrigado pelo carinho da sua audiência, sua participação, a sua colaboração. Foi incrível, está sendo incrível, na verdade, receber você aqui na nossa programação. Eu estou aqui com Pablecito, ele que é o vocalista da banda Terminal V8. A gente trocou uma ideia, né, sobre o rock aqui na cidade de Teixeira de Freitas e tal. Você sente falta de músicas de rock, né? Tem muito sertanejo por aí, claro que sertanejo é importantíssimo também no cenário nacional, mas deu uma caída no rock e a gente ficou muito feliz de receber vocês aqui. Nós que ficamos felizes pelo convite, né? O Bruno convidou a gente, a Lígia e o Mago, e a TV Abrolhos, e vocês da equipe todos também, você, Rodrigo, apresentador, abraçou a gente. Então, a gente ficou muito feliz de resgatar. E é uma homenagem mais do que justa, né? O rock praticamente é milenar, né? Então, até hoje, a gente vai perpetuar aí, nós vamos, se Deus quiser, continuar essa progressão de rock aí, porque, infelizmente, aí, por causa dessa pandemia, aí, a gente tinha um monte de show marcado, né? E aí acabou que todos os eventos foram cancelados, mas enfim, tem espaço para tudo hoje em dia também, né? Eu também sou bem eclético quando eu estou com os meus amigos, eu gosto de escutar um pagode, enfim. A minha essência é rock, mas eu também tenho mente aberta para outras coisas, também eu acho isso importante, né? Muito bem, o Dia Mundial do Rock foi criado em um show que marcou a história de todo mundo, né? Que foi em 1985. Só que o mais incrível, as pessoas falam assim, que o Brasil não gosta muito de rock, mas o único país que comemora o Dia Internacional do Rock é o Brasil. Isso é muito interessante. Está aí para você ver como é que é o diferencial do Brasil, né? Eu acho a cultura do Brasil toda interessante, né? Eu curto outras vertigens de outras músicas também. Como eu falei, a gente é apaixonado com rock, mas também a gente curte outras coisas também, que são bastante interessantes. O nosso país tem uma cultura muito rica, né? E custa nós, brasileiros, conservarmos isso, né? A gente tem MPB, tem grandes músicos, tem grandes talentos aí. Basta um pouco mais de cultura e está tudo certo, está tudo bem. Muito bem, na pandemia não pode fazer apresentação, inclusive toda a equipe da TV Abrolhos está aqui, todo mundo de máscara, utilizando álcool em gel, enfim. Mas quando voltar, e eu sei que vai voltar, isso vai acabar em breve, como faz para contratar e como faz para achar a banda Terminal V8? Ou na internet, ou telefone? A Terminal V8 ela tem um Instagram, né? terminalv8oficial@.com. E a gente tem um site também, rockv8.wix.com/terminal. Tem toda a nossa história lá, tem a nossa biografia, todos os músicos, todos os integrantes que já passaram pela Terminal,
Até o dia de hoje tem foto, tem vídeo, todos os eventos que a gente fez. A gente tinha muita coisa programada, tem a agenda nossa lá que vai voltar, se Deus quiser, depois de tudo isso passar aí, a gente voltar ao normal. E é fácil, só entrar em contato. Teixeira, tá tudo certo, não tem erro. Muito bem, obrigado aqui ao nosso querido amigo Pablo, ele que é vocalista da banda Terminal V8, que acabou de se apresentar aqui na Abrolhos Live. E muito bem, daqui a pouquinho, falta poucos segundos para começar, o meu amigo, gente boa, parte banda Mr. Cheese. Olha só, apoiando aí a banda Mr. Cheese, tem a Media Blade, não é isso? Media Blade, Destaque Lages, Concreto Aqui, o Planeta Rock, Planet Rock, bem digital. E lembrando que hoje vai rolar aí a Voz da Quarentena, você que gosta do Bruno Velarde, você que não gosta também, você pode votar aí no Voz da Quarentena daqui a pouco, a partir das 19 horas. Vai continuar aqui pela TV Abrolhos, programa Abrolhos Live, com vocês, banda Mr. Cheese. Pessoal, nós somos a banda Mr. Cheese. Está aqui fazendo muito rock and roll pra vocês aí. Afasta as cadeiras aí da sua sala, chama o pessoal pra poder dançar com você. Que hoje é Mr. Cheese aqui, rock and roll.
só, pra você que chegou agora, nós somos a banda Mr. Tease, a gente veio fazer esse som pra vocês aqui logo depois desse showzaço aqui da banda Terminal V8, os nossos amigos da banda Terminal V8. Obrigado a você que está conosco aqui fortalecendo a cena, você que está aqui fortalecendo a cena do rock and roll, você que está na sua casa com seus filhos, sua família, nessa época de pandemia. Quem disse para você que não ia ter rock hoje? Tá vendo? Olha, tem rock hoje. O dia do rock é só na segunda-feira, mas a gente comemora com vocês hoje. Se pá, a gente comemora segunda-feira também, tá legal? Agradecer aqui a equipe da TV Abrolhos, né, que a gente fez isso aqui para vocês poderem curtir na casa de vocês. Então, se você está em casa, faz aquele story, grava a televisão lá e posta no seu Instagram e marca @TVAbrolhos para a gente poder compartilhar a sua publicação lá e as pessoas verem que você está curtindo o Dia do Rock conosco também, tá legal? Vamos lá, daqui a pouco a gente vai conversar um pouquinho mais. Vamos trocar ideia com vocês daqui a pouco e vamos fazer isso aqui. Uou! Casa, não esquece de fazer aquela, dar aquela força pra gente, nós e a banda Terminal V8, a gente tá fazendo aqui pra vocês esse Dia Mundial do Rock, e pra você que tem em casa se divertir, né, e pra você não deixar passar em branco esse dia, que é tão importante pra gente que gosta de música boa, pra gente que gosta de rock and roll mesmo e tal, esse dia é muito importante pra nós. Então, lembrando que o nosso PicPay é esse que tá aqui do lado, olha, esse aqui de cima, esse é o nosso PicPay, e o da banda Terminal V8 é esse aqui, tá legal? Então, se vocês quiserem dar uma força pra gente vai agradecer demais, porque isso tudo aqui requer custos, né? E nós sabemos bem o quanto nós estamos parados, de certa forma, assim, de trabalho nessa época de pandemia, tá legal?
E aí, quando voltar, a gente vai poder estar junto de novo, se abraçar e ouvir aquele velho rock and roll juntos, tá? Pessoal, lembrando que agora às 7 horas vai ter o concurso A Voz da Quarentena e eu tô competindo também nesse concurso, tá legal? Então, você que tá aí agora, pega o seu celular, vai no Instagram, @voz_da_quarentena. E às 7 horas da noite vai ter o concurso lá, vai ter a parte da votação. E nos stories é só votar em mim lá, dá essa força pra gente lá. Pra gente poder continuar fazendo esse trabalho bacana pra vocês, tá legal? @voz_da_quarentena. Vota em mim lá que vai dar certo. Let's fucking go! Just do what it please. Together, right now,
come together right now. Over me. Rapaz, olha só, eu quero aproveitar e fazer uma ressalva aqui, agradecer aqui a disponibilidade do nosso amigo Pablo de estar fazendo conosco aqui, obrigado mesmo, a gente teve uns problemas de percurso, como toda banda tem, né? Então o Pablo pôde vir aqui fazer esse som pra gente, brigadaço Pablo, não sei nem como a gente pode agradecer aí a vocês aí, eu sei que tá em casa, se não bater uma salva de palma pro Pablo, a sua mão vai cair. Pessoal, lembrando, nosso PicPay é esse aqui, o Determinal V8 é esse aqui. Vamos depositar R$1.000 para as bandas aí, que vai ajudar bastante. Quem não tiver milzão, cara, pode depositar 600. Não tem 600, depositou 10 já ajuda. Beleza? Já adianta a gasolina. Muito obrigado aí por vocês, pela audiência de vocês. Muito obrigado. Pessoal que tá vindo nos comentários aqui, pessoal relembrando o Motorrock aí. Foi bacana. Foi nosso último show, assim, com o público, né? Foi o Motorrock. Foi bacana demais. A gente não vê a hora de voltar de novo para os palcos aí com vocês aí. Se Deus quiser, em breve a gente volta, tá legal? Essa aqui vai pro meu amigo Clécio, que tá aí, meu amigo de Conceição da Barra, tá presente aí, vamos pra vocês aí. Vamos lá. Check. Assim que o Rodrigo terminar de cortar a onda da gente. Tudo bem? Como é que tá? Tudo beleza? Tudo maravilha? Já estive melhor antes de você chegar. Mas olha só, como o terminal veio outro mudou, né, rapaz? Não olha é? Que coisa incrível. O vocalista cresceu. Cresceu tá... pros lados, pra frente. Uma coisa aí, incrível. Felipe aqui tá... Ficou mais bonito, Felipe, né? Ficou uma coisa assim... Pode falar. A placa tá contando, jovem. É o que, que é que você mandou aí, jovem? Conta aí, bota de novo aí. É porque ele não sabe ler, gente. Não sabe. Eu vou começar... Não tá, não, velho. É que eu tava de costas. Lá que você é burro. É... Não é que ele é burro, é que ele não fez Mobral. Exatamente. É, mandando um abraço, não fez Emark. Lembra da Emark? Não fez Emark. Mago Jackson e o pequeno Pablo são os fundadores da Emark de Teixeira de Freitas. Mago Jackson. É, Mago O Jackson, é uma coisa assim. É. Ah, ele saiu de trás do balcão, ele, o menino ali. Banda Mr. T tem um apoio aí da Media Blader. É, gente boa. Destaquilagens. Tá construindo sua casa? Meu amigo Clebson Santiago, meu compadre também aí. Laranja, não tô brincando, laranja não, tá? Já pensou? É uma lanchonete? Um suco de laranja? É... Nossa! Planet Rock! Tá, deixa o cara, tá desconectado. Cadê o baterista da V8? Porque esse aqui... Fazer valeu pro Zuzu. Fez? Deixou pra lá. Aê. Opa, aê. Com efeito sonoro o cachê fica mais caro, tá? Mais maravilhoso. Mais maravilhoso. Bem digital. É isso aí, pessoal de Caravelas que cuida da minha parte digital, marketing, influência e tudo. Exatamente. Mais. Muito obrigado, valeu. Eu lembrei do Bem Brasil. Bem Digital. Corou, né, cara? É uma coisa assim. Né? E lembrando que você está participando do Voz da isso, Quarentena. Isso, arroba voz, underline da, underline quarentena. Não sei porque é tanto underline, mas... Arroba da? Arroba voz, underline da, underline quarentena. Pessoal. Entendi. Dá essa força, vai nos stories, 7 horas, libera a votação. Eu daqui vou concorrer com carinha daqui a pouquinho. Então, só vai no seu celular rapidinho, ali no Instagram, e pesquisa por Voz da Quarentena e vota em mim nos stories, na enquetezinha lá. Vai dar uma força bacana pro meu trabalho aí. A gente precisa desse capilé. Exatamente. Falando nisso, tem aí o QR Code da banda Mr. T e tem o QR Code também da Terminal V8. Isso. Você pode fazer a sua doação. Eu não gostei da Terminal V8, tá maior do que o nosso. Por quê? Porque a Terminal V8 é boa. Ah, tá. É, continuando. É uma explicação plausível. É, você que... Exatamente. Atenção, produção. Aniversário do Pedro, que fez, a culpa é dele. Tá vendo, Pedro? É, Pedro, que nem bom. Nem todos são flores do seu aniversário. Olha que hemorroida sai. Olha, você que faz aí shows em várias cidades da região e também... Agora tá parado. Cala a boca, deixa eu terminar a pergunta. Faz aí na região toda e está parado, você está fazendo várias lives. Exatamente. Né? Inclusive, boa parte das lives aqui quando tiver hora. Isso, porque senão você é demitido. Tem um recadinho ali, ó. Diego o quê? Diego Luiz sumiu o recado. Alô, produção, o recado tem que ficar um pouquinho mais... É, voltar em Bruno isso, na quarentena. Isso, a hashtag é Team Bruno, tá? Time Bruno, a hashtag é essa. Sim, aí, eu tô falando ainda sobre a Voz da Quarentena, é uma oportunidade
muito boa de você mostrar o seu trabalho e, inclusive, interagir com a galera. Exato. Tem gente do Brasil inteiro, tá, gente? Inclusive, o cara que eu tô competindo é um carinha muito bom também, tá? Mas vota em mim. Então... Humilde. Qual é a próxima música? É Sabão Cracrá. É uma que está no repertório. Sabão Cracrá, agora com banda... É aquela música que o Rodrigo atrapalhou. Terminal de... V8 Tease. Terminal V-Tease. Alguém que acaba com as drogas do nosso apresentador. Vamos lá. Todos os dias quando acordo, não tenho mais o tempo que passou, mas tenho muito tempo. Temos todo o tempo do mundo. Todos os dias antes de dormir, lembro e esqueço como foi um dia. Esse sangue amargo e tão sério e selvagem, selvagem, Casa, não se esquece de compartilhar essa live com seus amigos, @TVAbrolhos, pra gente poder fazer com vocês esse rock and roll bacana. Vamos lá, olha só, tem que olhar as horas aqui, porque se eu não olhar as horas eu fico por fora aqui, acabo perdendo a hora da votação, tá legal? Mas você que tem casa, não se esquece de votar no perfil @VozDaQuarentena. Se não puder votar, você pode depositar R$1.000 aqui nesse PicPay da gente aqui, que já ajuda bastante. A votação e R$1.000 é a mesma coisa. Então, ou você dá R$1.000 ou você vota. Se você não der R$1.000, você vai ter que votar na gente lá no Instagram.
Que vai ter gente fazendo conta no Instagram agora para não dar R$1.000. Pessoal, dê uma força para nós, a banda Terminal V8 também aqui. Muito obrigado pela presença, pela audiência de cada um de vocês aí. Tá em casa? Manda, deixa aquele comentário bacana aqui também, ou aqui no Facebook, ou no YouTube, pra gente poder interagir com vocês aqui também, tá legal? Yeah! Sujeira pra todo lado, ninguém respeita a Constituição, mas todos acreditam no futuro da nação. Que país é esse? Que país é esse? Que país é esse? Amazonas, no Araguaia, na Baixada Fluminense, no Mato Grosso, Minas Gerais e no Nordeste tá tudo em paz. Na morte eu descanso, mas o sangue anda solto, puxando os papéis, os documentos fiéis ao regaço, Pablo! Vamos faturar 1 milhão quando vivermos todas as almas dos nossos ídolos do leilão. Que país é esse? Que país é esse? Que país é esse? Que país é esse? Vamos lá, pessoal, faltam 2 minutinhos para começar a votação. Já quero pedir para você correr lá no seu Instagram agora e pesquisar por @vozdaquarentena para a gente poder ganhar aí, pessoal. Manda pros seus contatos, pede pro pessoal sair. Mas se você, votando, se você, mas se você não votar, se você não votar, você não vota. Mas votou. Se você não votar, você não vota. Mas o Bruno. Cadê você, querido? Mas você não tá me vendo, você não tá me vendo. Deixa eu passar aqui, deixa eu passar, deixa eu passar, deixa eu passar. Deixa eu passar, deixa eu passar, deixa eu passar. Deixa eu passar, não parece o cara do Titãs, é igualzinho. Você já tá votando em você mesmo? Eu vou votar agora, que agora são 6h59, eles só liberam 7 em ponto. Então, seu relógio, você tá certo disso? Tá certo, se você não votar, ou se você votar no concorrente, o seu celular vai explodir na sua mão, tá? Isso é praga de músico e pega. Vai morrer amanhã. Ó, então, vote aí no Instagram, Voz da Quarentena, no nosso querido amigo Bruno Velarte, que ficou de costas.
Agora eu estou guardando a guitarra. Exatamente. E você, agradecendo a você a sua presença, a sua participação, Brawlers Live incrível neste sabadabadu legal pra caramba. Você já curtiu banda Terminal V8, agora a banda Mr. Cheese V8. É tudo misturado, né? É tudo junto e misturado. Vota, galera, vota! Pois é, o negócio é o seguinte, está aberta a votação já? Já está aberta, 7 horas em ponto. Vai lá no Instagram. É só você ir lá no Instagram, no... Voz da Quarentena, Voz da Quarentena, e voltar no nosso amigo Bruno Velarte. Bruno Tilaski. De segunda a sexta-feira você não pode perder o programa Abrolhos Live, sempre a partir das 18 horas e 30 minutos. Notícias e informações de Teixeira de Freitas e toda a região do extremo sul da Bahia. Você é o nosso convidado especial para participar. É isso. Minha participação aqui na Abrolhos Live acaba neste exato momento. Você vai ficar sozinho, só lamento por você, né? Continua vibrando uma pessoa aí que o pessoal tá gostando. Pois é, isso. Recebi é, obrigado. Várias mensagens aqui, o pessoal falando, quem é esse cara bonito que está aí falando? Então, vamos continuar. Cala a boca. Obrigado pelo carinho da audiência. Eu tenho ali um outro compromisso agora. Você continue com Bruno Velarte e banda Mr. Cheese. A gente se vê na próxima segunda-feira no programa Abrolhos Acontece. E olha só, amanhã você não pode perder o sorteio, grande sorteio, um salário mínimo durante um ano. Do Extremo Sul da Sorte, amanhã, 11 da manhã, com transmissão ao vivo aqui da TV Abrolhos. Você não pode perder. Bruno Velarte, banda Mr. Cheese. Sim, pessoal. Vai atualizando a página aí, porque ainda não apareceu aqui. A produção coloca aqui embaixo, né, produção? É arroba voz, underline, da underline, quarentena. Produção, dá para colocar aqui o Instagram depois para a galera curtir? Ele fez uma cara ótima, então nós vamos colocar. Isso significa que dá mesmo. Valeu, galera. Não... Eu não gosto mais de você. Pra terminar de melhorar, a internet acabou de cair. É isso aí. Por favor, pega a sua guitarra. Hoje nós estamos tomando chá, né? Porque na última live nós tomamos muito chá. Ah, chama o VT do Extremo Sul da Sorte. Tá bom. Vamos lá, então. Fique de olho na premiação amanhã do Extremo Sul da Sorte, 11 da manhã, transmissão ao vivo. Já imaginou ganhar um salário mínimo durante um ano para te dar aquela ajudinha? O Extremo Sul da Sorte dessa semana vai te dar. No quarto sorteio tem um ano inteiro de um salário mínimo. É isso mesmo, são 12 meses de salário mínimo só para você. E mais, R$1.000 em dinheiro vivo do primeiro ao terceiro sorteio. E 20 prêmios e R$300 no Super Giro da Sorte. E o melhor é que baixou, custa apenas R$2. Adquirindo o Extremo Sul da Sorte, você contribui com a Associação Pestalozzi de Teixeira de Freitas. Extremo Sul da Sorte. Muito bem, estamos de volta. Você viu aí a programação, aí a premiação, na verdade, do Extremo Sul da Sorte para amanhã, 11 da manhã, com transmissão ao vivo aqui pela TV Abrolhos. Nós vamos para um intervalo rapidinho. Não saia daí daqui a pouco. Você trabalha ou só canta? Você trabalha ou só faz eventos? Você trabalha mesmo ou só faz festa? Provavelmente você já fez ou já ouviu alguém fazendo essa pergunta a um profissional do setor de eventos. Somos milhões de pessoas, trabalhadores, centenas de milhares de empresas, mais de 40 atividades ligadas ao setor. E segundo a União das Casas de Shows e Artistas de Santa Catarina, a UCSA, somamos mais de 133 mil profissionais completamente parados, sem perspectivas, sem respostas. O setor de eventos está aqui para pedir a sua atenção. Assim como todos estão voltando gradativamente ao trabalho, nós também precisamos abrir as nossas portas. Estamos lutando a cada dia, pois também temos contas a pagar. Precisamos do nosso trabalho de volta. Nós, como músicos, levamos emoção através da melodia e do som para a sua festa. Fizemos com que sua quarentena ficasse mais leve. Nós, como promotores de eventos, ajudamos a realizar a sua festa de aniversário, casamento e ainda trouxemos aquele artista nacional que você tanto sonhava. Nós, da segurança, cuidamos do evento que você estava, onde você pôde se divertir com seus amigos. Nós, como fotógrafos, fizemos as suas fotos nas festas, aquelas publicadas em sua rede social. Capturamos momentos incríveis. Nós, como técnicos de som, garantimos a qualidade musical do seu evento.
Nós, como técnicos de iluminação, levamos mais cor e emoção para a sua festa. Nós, como holds, carregamos, montamos e descarregamos toda a estrutura e equipamentos que deram forma e modernidade à sua festa. Nós, da sonorização, fizemos com que você absorvesse a emoção do seu artista preferido através do equipamento de som. Nós, como auxiliares de limpeza, deixamos o ambiente agradável, limpo e organizado para você. Nós, como garçons, atendemos aos seus pedidos enquanto você se divertia. Nós, como designer gráfico, despertamos a sua vontade para ir ao evento. Nós, dos food trucks, saciamos aquela fome pós-balada e ainda rimos com as suas histórias da noite. Nós, como empresas de decoração, fizemos da sua festa um ambiente temático e deslumbrante. Nós, do buffet, deixamos vocês com água na boca. Nós todos, unidos, estamos nesse momento pedindo uma solução de verdade. Estamos passando por dificuldades, sem perspectiva alguma de renda e, principalmente, sem trabalho. Precisamos voltar com o que sabemos fazer e com o que fizemos durante todo esse tempo para nossos clientes. Deputados, prefeitos e governadores, precisamos de ajuda. Queremos trabalhar. Queremos normas claras e coerentes com o nosso setor. Nós também temos família. Sabemos que saúde é tudo. Por isso queremos voltar com segurança. Contudo, não tirem a nossa dignidade de não poder alimentar os nossos filhos. Precisamos trabalhar. Ficar muda, faz cara de mistério. Tira essa bermuda que eu quero você sério. Antes de desistir, amor, então, meu, por favor. Eu quero seu sorriso, seu olhar, a sua companhia pra cuidar, teu sinal. Um olhar atento para as riquezas e belezas de nossa região. Tudo isso em uma versão digital feita por uma equipe compromissada a lhe entregar o melhor do extremo sul baiano. Cultura, esporte, religião, saúde e lazer. Uma programação diversa feita para você, além de transmissão ao vivo com qualidade e tecnologia digital. TV Abrolhos, onde nasceu o Brasil, nasce um novo conceito de TV online. TV Abrolhos, a toda hora é digital. Churrascaria Roda Viva, um novo passo para a churrascaria mais clássica da região. Mais moderna, maior, mais variedades, com o sabor e qualidade que sempre ofertou. O almoço mais procurado da cidade. Rua Prudente de Moraes, 190, em Teixeira de Freitas. Venha conhecer o nosso sabor. Muda, faz cara de mistério. Tira essa bermuda que eu quero você sério.
antes de desistir do amor. Então, meu, por favor. Eu quero seu sorriso, seu olhar, a sua companhia pra cuidar, teu sinal. Você trabalha ou só canta? Você trabalha ou só faz eventos? Você trabalha mesmo ou só faz festa? Beleza, voltamos de volta. Se você não votou, ainda dá tempo de você votar lá. Então corre lá, @voz_da_quarentena, beleza? E vota lá em nós, nos stories. Não vale votar nas fotos, só nos stories, tá legal? Nos stories do Instagram. De lá, essa aqui é pra você que já votou na gente. Quem não votou ainda dá tempo. Corre lá. Hello. Hello, and as life separate my side, we don't believe you say. Spring in my throat is all I ever. And if love ain't gonna photograph, every time I'm gonna never pass. I don't believe another never go back. I gotta take it on the other side. Cemetery I'm gonna ever be. And every time I'm gonna memories. I don't believe another take my mind. I gotta take it on the other side. Take it on the other side. Take it on. Hello, hello, and I slide. Separate my side. I don't, we don't believe you say. Spring in my throat is all I ever. Every time I'm gonna have a me. And every time I'm gonna memory. I don't believe in order to take my mind. I gotta take it on the other side. Let me tell I'm gonna fall to peace. I don't believe in order never go back. I don't believe in order to take my mind. I gotta take it on the other side. Take it on the other side. Take it on. Take it on. Hello, hello, and I slide. Separate my side. I don't. We don't believe the same. My
Yeah! É isso aí, pessoal. Olha só, estamos aqui nessa correria. Ao mesmo tempo que a gente está tocando, a gente está aqui também atrás da galera que deu força, que está dando força para a gente aí. Muito obrigado a todos vocês que estão votando aí no perfil arroba Voz da Quarentena. Vou mandar um abraço daqui a pouquinho para o pessoal aí dos nossos patrocinadores, tá bom? Daqui a pouquinho vou mandar um abraço aos patrocinadores aí, pessoal que ajudou a gente aqui na nossa festa, Dana, aqui, tá legal? Vamos fazer o trem acontecer. E hoje tem tudo pra dar certo, tá legal? Vamos lá, pessoal, vamos lá votar. Eu conto com a ajuda de vocês aí. And you know you are pretty little lovely. Little lovely girl, huh? I try to keep it warm. Oh, we do the no harm, though. I try to keep it warm, oh my. Yeah, foxy lady. Foxy lady, come on baby, you come and get ya. I try to leave you woman. Oh, we do the no harm, no. I try to leave you woman, oh my. Yeah, foxy lady. Olha só, a gente quer agradecer o pessoal que ajudou a gente aqui. Estamos chegando aqui agora nas nossas saideiras. Muito obrigado. A gente veio mesmo para fazer esse som para vocês aqui, para cá, com o nosso compromisso com vocês também. Tá legal? Queremos agradecer aí ao Sérgio Lacerda, o pessoal de Lagedão aí. Muito obrigado. Aos fãs da banda do Terminal V8, o pessoal que ajudou aí a banda Terminal V8. Muito obrigado. E o pessoal que nos ajudou também a estar aqui, a Media Blade, do meu amigo Dido. Destaque Lages, Concreto aqui, Planet Rock, Bem Digital.
E não se esqueçam, pessoal, a votação da Voz da Quarentena ainda tá rolando, tá legal? Então dá uma força pra gente lá, vai lá e vota, divulga pros seus amigos que vai ajudar bastante o meu trabalho, tá legal? Então vai lá, arroba Voz da Quarentena, nos stories e vota em mim, beleza? Vamos fazer o oco, fazer as duas. Beleza? Muito obrigado aos meus amigos da Terminal V8 pelo convite. Obrigado a cada um de vocês que está em casa aí. Essa noite é para vocês. Muito obrigado à presença de cada um aí. Nós somos a banda Mr. Tees, valeu mesmo. Tamo junto aí. Lara, todos canara, Lara, todos de canara, Lara, todos cun. Fizeram um pouco e pelo deixar todo quebrado, desfigurado, irreconhecível até pra mãe. Mãe, olha só que legal, carro que eu ganhei no Natal, tu que me deu. Disse cuidado pra que não arranhe. Menino doido, tu quebrou até os frisos. Tem noção do prejuízo, acho que o teu pé vai te matar. Os olhos dele esperando o carro do ano, o modelo italiano que acabaram de inventar. Carrão da porra, tu pisava, ele voava, tu freava, ele adorava. E lá dentro a me debater, do bate-bate com a cabeça do volante fui preso. Filho da frente, a raiva preta, eu não pude conter. Tangue quente, cortei a testa, quebrei os dentes. Toda aquela gente peste, não vem ninguém me ajudar. Eles iam perto, preto, tempo, fecha, os ovos flama, hora do pau cantar. Eu quero ver o oco. Só na mãozada eu tentei seis, mas detestei matar. Eu quero ver o oco. Tocando folha, é hora de dançar. Meu ódio por automotor. Braça, pernas, costa, tudo vida, baixo aposta, pois muitos vão lhe testemunhar. Tanta fratura que deixa a doutora louca de matéria. O céu da boca, tu cansa só de tentar contar. Eu quero é ver o oco. É pedir muito o enfermeiro a vir me ajudar. Eu quero é ver o oco. Ô enfermeira, gente boa, vem me medicar. Volta é nóis lá, galera. Arroba Voz da Quarentena é nóis.
the name of. So my foes are war forces, and they say the crosses. So my foes are war forces, and they say the border crosses. So my foes are war forces, and they say the border crosses. So my foes are war forces, and they say the border crosses. They do what they told ya. Now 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 they do what they told ya. Ready to a day charge, no to die and justify. Forever your man with the chosen wife. Testify and no to die. Forever your man with the chosen wife. Testify and no to die. Forever your man with the chosen wife. Testify and no to die. Forever your man with the chosen wife. Support forces at the same. So my foes are war forces, at the same the border crosses. So my foes are war forces, at the same the border crosses. So my foes are war forces, at the same the border crosses. They do what they told ya. Lagadito cê trouxa. Pra they do what they told ya. Lagatixa tem coxa. Pra they do what they told ya. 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 No to die and testify. Forever your bed with the chosen ones. Testify and no shoot die. Forever your bed with the chosen ones. Testify and no shoot die. Forever your bed with the chosen ones. Testify and no shoot die. Forever your bed with the chosen ones. So tell me, fuck you, I won't do it, so tell me. Fuck you, I won't do it, so tell me. Fuck you, I won't do it, so tell me. Fuck you, I won't do it, so tell me. Fuck you, I won't do it, so tell me. Fuck you, I won't do it, so tell me. Fuck you, I won't do it, so tell me. Fuck you, I won't do it, so tell me. Pessoal, até a próxima. Obrigadão. Valeu, TV Abrolhos. Tamo junto.